Estamos aqui no Alto do Moura, onde vai ser realizado também o maior, melhor, o mais seguro e o mais sustentável São João do mundo. E ao meu lado aqui, Robson, que vai ser responsável pelos eventos que vai ser realizado aqui no Alto do Moura. Robson, expectativa muito grande em 2023, uma festa enorme, muito grandiosa, já vão ser aí 65 dias de festa, que já começou dia 28 de abril e dia 3 é o pontapé inicial lá no pátio Luiz Lula Gonzaga e também aqui no Alto Moura. Como é que está aí a visão e a expectativa dessa grande festa aqui na cidade de Caruaru? Olá pessoal que está acompanhando aqui a TV Caruara. A gente fica na expectativa aqui do Polo Alto Moura realmente que supere, né, todos os São Joãos que já existiram, né? Uma nova estrutura foi montada aqui, já visando o conforto, já visando a diversão realmente para quem vai vir acompanhar, né? Você destacava a questão do pátio de eventos, mas aqui também terá o início no dia 3 com o coreto, né, que vai acontecer algumas apresentações aqui também no Alto do Moura, e a festa aqui nesse espaço, no polo do Alto do Moura, já começando no dia 4. Né? Então, a partir do meio-dia, você pode vir. Né? Muita gente está até imaginando questão da logística de vir para o Alto do Moura. Novos acessos foram feitos, né? Já pensando na facilidade de chegar e também de sair. Né? Além de comida gigante que teremos aqui no segundo final de semana, por exemplo, cuscuz, né? A caminhada do forró finalizando com cuscuz. Então, a expectativa aqui no Alto do Moura é realmente que seja de muita gente. Você que gosta daquele forró tradicional, você que é turista, sempre Alto do Moura recebe muitas excursões, pode se organizar e vem para a gente aproveitar muito o resto desse São João, né? Que, como você já destacou, começou em abril, né? E apenas aqui vai estar começando agora Alto do Moura, vai estar começando o pátio de eventos, mas a expectativa é que realmente venha muita gente. Alto Moura de cara nova, lugar também novo para as festas de São João, e o público pode vir tranquilo, que vai ter uma mobilidade bem legal aqui dentro do Alto Moura. Como a gente destacava essa diferença, né, até pelo menos o último São João, esse palco, para quem estava vindo, era praticamente dentro do Alto Moura. Né? A gente tem um pórtico aqui de lado, vai ser ao lado do pórtico, vai ser fora, né, um pouco afastado na entrada realmente do Alto Moura. Então você que quer vir, olha, eu quero ir para um restaurante, vai ter essa facilidade, né, de chegar ao restaurante, eu quero ir conhecer algumas peças, eu quero comprar algumas peças, vai ter também essa facilidade, né, como eu já tinha destacado também a questão do coreto, vai ficar mais fácil de você conhecer realmente também a cultura do Alto do Moura. Né? Tem um público que vem só para o show, né, vai ter essa facilidade de vir só para o show, e tem aquele público que, olha, eu quero conhecer realmente o Alto do Moura. Antes não tinha como, né? Era muita gente, você mal conseguia entrar no Alto do Moura, para sair também era uma agonia, a questão da mobilidade. Mas graças a Deus esse ano foi corrigido, e o que a gente espera é que realmente seja um ano de muito sucesso São João de Caruaru. Robson, obrigado aí pela participação na TV Caruara. Lembrando também a todos que vão nos ouvir aqui que a TV Caruara vai transmitir o São João ao vivo, direto do pátio, direto aqui também do Alto do Moura e das comidas gigantes. Robson, sucesso, bom trabalho e vamos dançar forró, né? Se Deus quiser, né? A gente espera também essa parceria com vocês. Será sucesso também para vocês e estaremos aqui sempre à disposição. Que vocês precisarem, os forrozeiros realmente aproveitem muito esse São João, venham para o Alto Moura, venham para Caruaru conhecer o maior e melhor São João do mundo. Nossa equipe de comunicação, é isso, a gente está fazendo esse São João diferente. Quando a gente falou em um novo São João, é toda a estrutura envolvida, toda essa interação com a imprensa também, mais do que foi até o ano passado. De fato, esse São João realmente está com o nosso DNA e a gente depende muito da imprensa, depende dos parceiros. Agradecer a todos os patrocinadores também, é importante os patrocinadores, porque essa festa não é barata. Exige um investimento para que realmente tenha toda essa repercussão e que tenha o retorno necessário. E eu tenho certeza que vai ter, movimentando a economia, como já está movimentando
na zona rural, sucesso total, o São João na Roça. Alguns locais superaram as expectativas de público. Peladas foi o último exemplo também, mas Pau Santo também tinha muita gente. Boas atrações também na zona rural, movimentando toda a comunidade, a economia local, mercearias, bares, restaurantes, tudo um dia antes, dois dias antes, a semana antes, movimentando todas as casas cheias de parentes, de quem mora nessas localidades da zona rural, a economia sendo bastante movimentada e a geração de emprego e renda, e também a questão da segurança. A gente está falando aí do maior e melhor São João e do mais seguro e até também o mais sustentável de todos os tempos. Essa segurança, fizemos questão de receber ontem o comandante do 4º Batalhão, Coronel Vanderson, também recebendo o Coronel Cardeiro do Biesp. Antecipadamente, estruturas, camarotes dos patrocinadores, o próprio camarote da imprensa que já está sendo entregue, está todo mundo já ornamentando. O teste de luz já começou a ser feito, o teste de som também vai ser feito de hoje para amanhã. Então até sexta-feira está tudo testado, tudo montado, vistoria também do Corpo de Bombeiros, das forças de segurança, então está tudo sob controle. A estrutura como um todo, o novo palco, o palco 360 também, que dá a oportunidade para vários artistas daqui de Caruaru se apresentarem no pátio de eventos. Existia essa falta com os artistas de Caruaru na apresentação deles aqui no pátio de eventos, mas o palco 360 graus, ele contempla a cultura daqui de Caruaru com essa apresentação nos intervalos do show. Quais expectativas tinha no público e movimentação financeira? Mais de 4 milhões de pessoas. O ano passado a gente teve uma circulação de pessoas aqui de 3 milhões e 200 mil pessoas. Esse ano a expectativa é de 4 milhões e também uma expectativa de movimentação financeira na casa dos 600 milhões. Qual investimento e publicidade, patrocínio? Olha, o São João ele gira em torno de 40 milhões de reais. Na sua estrutura, a gente vem aí captando ainda recursos, como a gente está captando. Não está fechado ainda, quem quiser nos patrocinar, inclusive aqui fica o agradecimento aos patrocinadores e também fica a oportunidade de ter mais patrocinadores conosco, tendo uma grande visibilidade que realmente, durante toda a montagem, a gente pôde acompanhar, que realmente virou um ponto turístico aqui, a montagem do São João desse ano. Por isso, a gente está com toda essa programação feita, com os patrocínios chegando e, claro, a entrega de uma grande festa que vai ser o São João desse ano, São João 2023.